foi realizado o primeiro teste da nova iluminação do Mangueirão. As obras estão a todo vapor. Na torcida para dia 24 de setembro ficar pronto. Vejam mais imagens. Não deixe de se inscrever no canal e dar o seu like. Via Pará. Até a câmera que tem aqui também, tá? A gente ir pra lá, tá cheio de câmera.